Estamos na estância turística de Ibiúna, interior de São Paulo, que está a apenas 70 km do Marco Zero da Praça da Sé. Você vindo pela rodovia Raposo Tavares, você não paga pedágio. Estamos em uma chácara venda, dentro de condomínio fechado, terreno de 1.988 metros quadrados, uma construção espetacular. Casa com 3 suítes, sala com lareira, copa, cozinha, área de serviço, lavabo, quarto para hóspedes, que fica no mezanino, garagem para 2 carros cobertos, salão de jogos, área com churrasqueira, forno e fogão caipira. Eu, Patrícia Silva, do canal Chacras em Ibiúna, Imobiliária Ibieco, vou apresentar cada detalhe dessa belíssima propriedade para você. Aqui nós temos a entrada da chácara. Um portão bonito, alto. O terreno é totalmente aproveitável. O condomínio fechado oferece segurança 24 horas, ronda, monitoramento das principais ruas de acesso, clube com piscina adulta infantil, campo de futebol, quadra de tênis, salão de jogos, de festas, pista de Cooper. É um condomínio muito bem localizado, está perto da rodovia Bugiro Nacal, perto de comércio, já tem vários vizinhos. O local é maravilhoso. E o mais importante, está próximo da represa de Ibiúna, da represa de Tupararanga. É o que nós chamamos de Eixo Nobre. É onde está localizada a represa e os principais condomínios de alto padrão da região. Aqui nós temos o salão de festas. Olha que área muito bem construída, bem espaçosa. Aqui tem a pia de apoio, tem a vista aqui, ó, para o campo de futebol, vôlei, olha que beleza. Aqui tem o fogão a lenha, forno, caipira, a churrasqueira. E o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Essa será a mensagem da chácara. Então, nos ligue, nos mande mensagem, não perca a oportunidade de conhecê-la. O nosso telefone, o DDD é 11 99631 8487. Tem o WhatsApp e Telegram. Aqui tem o quarto de ferramenta. Aqui são 2 sanitários, tem pia. Tudo acabado. Esta chácara é ideal para moradia ou lazer. Ali tem um fogão, o forno a lenha. Olha que capricho. Aqui nós temos o acesso para a garagem coberta, vaga para 2 carros. O jardim, belo de um jardim nessa chácara. Olha o acabamento do forro de madeira dessa garagem. Aqui está o campo de vôlei.
Aqui tem um quiosque. Eu adoro esses pinheiros em leque, são muito lindos. E o dia hoje está esplendoroso. Olha que coisa mais linda. Olha esse pinheiro em leque, é lindo. É palmeira em leque. Piscina bem posicionada, pega sol o dia inteiro, com esse deck bem espaçoso. Aqui tem outro quiosque, olha, com mesa, com os bancos. É uma bela de uma propriedade pronta para entrar e usar. Já tem internet de fibra ótica. A descrição do condomínio, já falei que é perfeita. Se você está procurando uma chácara dentro de condomínio fechado, com segurança, com conforto, modernidade, esta chácara é para você. Se você não é inscrito em nosso canal, se inscreva, curta este vídeo, compartilhe para que outras pessoas possam conhecer o nosso canal Chácaras em Ibiúna e Imobiliária Ibieco. E não se esqueça de acionar o sininho para receber notificações, tudo em primeira mão dos próximos vídeos. Piscina aqui com a cascata. Se quer ver mais opções, entre no nosso site www.chacrasembiuna.com.br. Lá com certeza tem o imóvel que você procura. Trabalhamos em Ibiúna e região há 25 anos. Então, com certeza, vamos te ajudar a encontrar um imóvel dos seus sonhos. Aqui nós estamos entrando na casa. Aqui nós temos a copa. Todas as portas, janelas são de alumínio branco na linha Suprema. O acabamento foi muito bem feito. Aqui é um quartinho onde coloca as coisas da piscina. Aqui nós temos um vão da sala, aqui a sala com lareira.
sala tem porta de correr. Aqui nós temos a cozinha. Cozinha com armários planejados. Aqui é a área de serviço. Aqui deste lado nós temos o lavabo. Estamos nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, como Chacras em Ibiúna e Biec Móveis. Espero você lá também. Aqui nós temos o acesso às suítes. Aqui é a primeira suíte, bem espaçosa, ampla. A ventilação e a claridade desta casa são excelentes. O banheiro, ó, todo acabado. O revestimento do teto ao chão, box em blindex. Todas as portas aqui de correr, de frente para a piscina, todas com persianas. As portas e janelas todas com persianas. É muito capricho. Aqui é a outra suíte. Banheiro do mesmo jeito, todo acabado. O revestimento do teto ao chão, box em blindex. E aqui é outra suíte, banheiro, na mesma situação, todo acabado, com revestimento do teto ao chão, box em blindex. Aqui já tem os armários, ó, embutidos. Imagina acordar e ter esse espetáculo dessa vista. Aqui é a lateral, né, da casa. E eu vou te falar por que Ibiúna é o melhor local para o seu investimento. Nós somos estância turística,
Estamos a apenas 70 quilômetros do Marco Zero da Praça da Sé. Nosso clima é clima de montanha, muitas áreas rurais e verdes. As atividades, trilhas, arborismos, as mais radicais, com motos, bikes e jipes. Temos represas, cachoeiras, sem contar rios e córregos, reserva florestal, aras, hípicas, pousadas, pesqueiros, spa e resort. Temos o centro de treinamento de beisebol e softball da Yakult, academia de treinamento espiritual da Seishon no Ye. Temos o templo budista. Acessos: rodovia Raposo Tavares e rodovia Castelo Branco. Por isso que eu te digo que Biúna é o melhor local para o seu investimento. Aqui nós subimos, tem este mezanino, que hoje é um dormitório para hóspedes. Parte bem alta. Olha que vista linda aqui de cima. Deste outro lado, quase 360 graus, hein? Espetacular. Agora nós estamos descendo do mezanino. Vamos voltar aqui para a piscina. Espero que tenha gostado, espero a sua ligação para agendar visita para conhecer esta propriedade do condomínio fechado. Eu simplesmente amei essa casa, esse jardim, essa piscina que pega sol o dia inteiro, o conjunto, é muito bonita. E o meu convite muito especial, com certeza eu vou fazer, vem para Ibiúna, você não vai se arrepender. Te espero no próximo vídeo. Muito obrigada!